que ele é... Depois do desembarque... Would you like a drive around Rio? Nada é impossível. Estou esperando uma ligação de Jesus, valeu? O Salvador? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Vidas se cruzam. Mas aqui eu gosto de gente, eu gosto desta cidade. Mas você tá suja. É da vida. Esse é meu lutador, sou eu. O médico disse que ela pode voltar a andar. What do you think about luck? You be careful with luck, my friend. E o amor sempre encontra o seu lugar. It's beautiful out there. Watch out for me. I do. What is love for this year? I don't know. Descubra novas paisagens. It's like the shortcut. What do you mean? Come on. O gringo doido, caceta. Fale com estranhos. O perfume é uma armadilha no ar. E não tente resistir. You don't own me. And I fucking love you. Eu lembro que me apaixonei. Perdidamente. Perdidamente. I love you. Why don't you dance? I have a divine mission for you. Um grande elenco. Numa declaração de amor. I think I'm in love. Rio, eu te amo. Breve nos cinemas.